E aí, galera, beleza? Estamos aí, galera, beleza? Chegando agora aqui na casa da bruxa, nós vamos fazer mais um vídeo. E a gente vai tentar uma comunicação aqui mais forte hoje, vamos ver o que, que a gente consegue. Agora é cedo ainda, não sei que horário que é mais ou menos, vê que horas são agora aí. Agora é 4 horas. 4 horas da tarde agora. E a gente vai ver se a gente consegue alguma coisa através do K2, Spirit Box. Eu vou ver se eu consigo ali no carro, se eu tenho mais umas velas ali pra ver. Se a gente consegue uma comunicação aí, beleza? Bora. É isso aí, galera. Estamos fazendo outro vídeo aqui. Bora pra lá.
Lá em cima. Podemos fazer uma comunicação aqui nessa casa? Ah, tem um morcego. Eita porra. Sinal, tá doido? Desliga um pouquinho.
Spirit Box um pouquinho, ok? Ela falou que nós somos invasores. Então, sai. Não, espera. Espera. Não, sentiu o local, não. Vou arriscar o pentagrama, vamos tentar uma comunicação aqui. Deixa eu pensar. Tem que riscar no chão a estrela aqui, ó. Tem que deixar um jeito pra riscar. Tá, vamos desligar o K2. Fazer. Aqui é uma folha. Tem nada de gesso, hein? Meu pai queria que tu subisse lá em cima pra ver o que tem lá. Tu vai conseguir? Onde aqui? Ali. Dá pra tentar? Ali tu escora com. Esse bagulho. Não, um toquinho de madeira, tu escora pra não fechar, tá ligado? Aí. Não dá, não aqui. Encosta bem ali na parede. Ah, o facão tu não precisa levar, eu acho, né? Ou eu te alcanço, só pra tu mexer nas coisas. Não alcança a lanterna, tá vendo? Tá, a lanterna deixa aí que eu te alcanço, sobe lá primeiro. Consegue te impulsionar aí ou não? Não pisa muito no meio aí, tá ligado? Onde é que tu botou o facão? Onde é que tu botou o facão? Tá ali. Cuidado aí no meio dos pés. Deixa eu dar uma espiada aí. Dá uma clareada que eu não tenho aqui. Cuidado que acho que tem cachopa de vespa aí. Lá no canto, tá ligado? Lá em cima. É, olha bem se não tá. Se não tem que bicho. Aquilo lá parece. É umas cachopas. Tá, vou subir. Pera aí. Opa, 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 opa. Pera aí, cara. Tem uma faca embaixo de ti.
Peraí. Segura pra mim aqui primeiro. Vai filmando assim lá em cima. Quebrada, tá quebrado aqui. Aqui dentro tem isopor. Vou dar uma olhada na caixa. Tem que cuidar que tá meio quebrado aqui as coisas. Numa tampa de topor. Cara, deu uma enfraquecida na lanterna. TV. Tem uma caixa com vela. Vela amarela, verde, vermelha, laranja, branca. Tem algumas coisas enroladas em jornal de xícara, parece. Não, coisa de enfeite. Cara, as velas estão encurvadas. Tá em saco aberto, umas estão com o saco fechado. Quer as velas?
Sei. Se tu conseguir botar a caixa pra mim ali. Aqui, galera, pra ver o que tem aqui. Tem imagens aqui? Oi? Tem imagens? Galão? Um galão. Esse galão aí é bom. Aparentemente tá bom. Dá pra botar gasolina? Sim. Quer. Vidro não. Tem um bullies. Não. É um antiguinho. Não. Só se tu quer. Deixa eu ver a energia disso aqui com K2. Existe algo aqui nessas velas e nessa louça? Alguma energia concentrada? Acenda esse aparelho. Existe algo aqui? Acenda esse aparelho. Achei uma capa de
chuva. Amarela? Aham. Nova, hein? Uma grelha. Mas tem mais caixa pra lá no meio, né? Não. Tu foi lá na casa do meio? Foi. Tem uma caixa grande de papelão? Essa aqui já tô trabalhando, né? Essa aí? Sim, essa aqui tá pra trás. Ah, tá. É um cajado, meu. Isso aí é um cajado, tipo de madeira. É o cajado da bruxa. Tem um cajado aqui. Deixa eu ver. Deixa eu chegar nele. Bah, esse aí é top, hein? Televisão não. Eu acho que aqui ela fazia as poções dela, hein? Isso aqui tá aparecendo uns objetinhos para presente. Oi? Uns objetos para presente. Para casamento aqui, ó. Vela amarela para Oxum. Vela laranja para as outras entidades já envergada. As velinhas já tortas, envergadas aqui, né? Vela verde. Essas velas verdes já vamos acender um maço aqui. Opa! Vela verde com vermelha. Já vamos acender também. Mais vela verde. Oxóssi, deve ser, eu acho. Salve Oxóssi, entidade das matas. Bastante vela verde. Conseguiu aí? Uhum. Bah, boy, tu nem me pediu ajuda no QRB. Opa, marimbondo. Peço licença aqui, senhor. Dá o facão. O facão. Segura pra nós, hein? Pode. A dois. Não tem nenhuma vassoura aqui. Não tem. Então vamos fazer. Quer dizer, tem sim. Onde? Ali, ó. Ah, mas não tem cabo. Aqui também tem. Vamos
tentar uma comunicação com ela. Vou fazer o seguinte, vamos usar o que aqui, né? Vou dar uma vela amarela. Peço licença. Gostaria de uma comunicação. Vamos acender as velas para interagir. Então vamos fazer o seguinte, vamos acender uma vela em cada canto e uma no meio. Peço licença aqui no local, certo? Tá gravando aí? Show. Clareia pra nós. Nós queremos fazer uma comunicação. Passa o pé aqui pra mim. Filma essa vela, é bem de filmagem. Spirit Box. Tá pedindo Spirit Box. Já ligou aí? Vai ver pra mim. Vou ligar aqui. Fica perto da tua mão. Fica perto da tua mão que tu tá gravando. Me dá outra vela. Deixa eu ficar me gravando aqui. Salve as entidades da mata. Eu, Mago Amenófis, solicito a comunicação aqui do que há nesse local. Ligou o switchbox? Bom, galera, agora eu vou assumir a câmera.
Vamos ver alguma comunicação aqui nesse local. Eu peço, se há alguma coisa aqui que possa entrar em comunicação com a gente, interaja comigo aqui nesse momento.